Portugal Internet Week 2010. De 10 a 17 de outubro, acompanhe as diversas iniciativas que vão tornar Portugal um caso de sucesso na economia digital. Mais informação em portugalinternetweek.com. É, e principalmente agradecer à Câmara Portuguesa de Comércio Eletrônico, a CEP, pelo convite, pelo patrocínio da nossa estada. É um prazer estar de novo aqui em Portugal. Eu tive o prazer de visitá-los em março, quando conversamos com a CEP, conversamos com o CEGER, uma delegação brasileira esteve mês passado aqui, uma delegação público-privada, conversou com a AMA, conversou com várias autoridades do setor público-privado, e nós acreditamos que estamos iniciando uma pauta, uma agenda que realmente pode trazer frutos muito positivos, não apenas para Portugal e Brasil, mas também para países vizinhos e amigos, como países do Mercosul, outros países latino-americanos, como para a própria Espanha ou os PALOPs. Me preparei para fazer uma apresentação que fala um pouco sobre confiança na internet, o que, que o Brasil e a América Latina têm trabalhado para reforçar e aumentar a sensação de confiança, a sensação de segurança do e-consumidor. Mas antes, vou falar um pouquinho sobre o panorama do comércio eletrônico no Brasil e na América Latina. Muito bem, como eu falei, a gente vai... Aqui é um pointer? Não. Assim. Então, a gente vai começar com o panorama do comércio eletrônico da região. Vamos falar um pouquinho sobre mediação e arbitragem na América Latina e sobre o tema de e-confiança especificamente no Brasil. Ah, preciso... É, eu sou muito... Obrigado. Caminhando. E este aqui é para a direita. Pode ficar. Para a direita ou para a esquerda? Alô? Alô, alô. Vamos lá, agora que eu estou um pouco mais solto. O comércio eletrônico na América Latina tem boas notícias para dar e hoje a gente pode falar que o Brasil, especificamente, é um grande caso de sucesso da economia digital, mesmo comparando com economias mais maduras, com ambientes de comércio eletrônico que estejam mais amadurecidos. Mas a gente vai ver que alguns números são bastante contundentes, bastante interessantes. Bom, como a gente está falando de América Latina, primeiro a gente vai introduzir o ILCE. ILCE é o Instituto Latino-Americano de Comércio Eletrônico. Ele é uma entidade privada sem fins lucrativos, cujo objetivo é a promoção do comércio eletrônico na América Latina. A missão básica é unir as entidades de comércio eletrônico existentes na região, a Câmara Enet, a Câmara Brasileira de Comércio Eletrônico é uma delas, e promover iniciativas conjuntas que consolidem os negócios online na região e entre regiões. Algumas iniciativas: Congressos Latino-Americanos de Comércio Eletrônico. Nós esse ano estamos no quarto congresso, vai acontecer na Colômbia. Nós vamos contar com a importante participação de Portugal, não apenas da CEP, mas acredito que a administração pública também estará representada. A partir desse ano, nós começamos a fazer executar um novo formato de evento, um evento de um dia, gratuito para a plateia, para o público, um evento patrocinado, chama E-Commerce Day, tem muito sucesso, a gente está fazendo 5 E-Commerce Days esse ano, na Argentina, no Brasil, no Peru, no México, Chile, e esse ciclo vai acabar com o 6º evento, que é o E-Commerce Latam, na Colômbia, em Bogotá. Nós instituímos também o conceito de premiação. Então, cada um desses eventos teve uma premiação local e nós vamos fazer um Grand Prix no E-Commerce Latam, onde vamos fazer uma premiação regional. E especificamente o programa E-Confiança, que trata muito dessa questão de selo de qualidade de internet e da questão da mediação e arbitragem online. Aqui, para nós termos uma ideia das entidades que fazem parte do ILCE, nós acreditamos que esse ano ainda a CEP também entrará no hall de entidades. Na verdade, ele é uma ação
latino-americana em si, mas que por ter esse perfil de integração entre câmaras de comércio eletrônico de diversos países, por exemplo, a Câmara Espanhola já faz parte e certamente com mais câmaras de comércio eletrônico, independente se estão ou não na América Latina fazendo parte do grupo, maior e melhor e mais consistente será o resultado das ações. A Camarinet também é uma entidade privada sem fins lucrativos. O objetivo é a promoção da economia digital brasileira. A missão primordial é a capacitação de indivíduos e organizações para a prática segura de negócios eletrônicos. Então, no esteio do discurso do Gonçalo, a gente trabalha muito fortemente a importância da validade jurídica na transação online, e aí a ferramenta mais óbvia a ser utilizada é o certificado digital. Iniciativas. Um ciclo de seminários que roda entre 20 e 30 cidades por ano, ele está no sétimo ano no Brasil, para micro e pequenas empresas, PMEs, sobre comércio eletrônico. É um evento, é uma iniciativa que tem muito sucesso, que capacita e sensibiliza mais ou menos 5 mil PMEs por ano. E realmente tem mostrado resultado na inclusão das PMEs na economia digital. O Liquida Web, né, que também está no seu sétimo ou oitavo ano, começou chamando Detona Web, agora chama-se Liquida Web, é uma promoção conjunta entre os 20 maiores varejistas online no Brasil, durante uma semana, segunda semana de setembro, é uma semana de liquidação e no caso do Brasil, até por a gente já tem um histórico de 7, 8 anos, é uma iniciativa, é uma ação que criou um sexto? É, acho que é sexto. Criou uma sexta data comemorativa no calendário do comércio eletrônico. Né? As grandes datas comemorativas, os grandes momentos do comércio eletrônico, no caso do Brasil, são Dia das Mães, Dia dos Namorados, Dia dos Pais, Dia das Crianças e Natal. Claro, com o Natal sendo duas e meia, três vezes mais robusto o faturamento do que nas outras datas comemorativas, mas nós criamos uma sexta data, que é o Detona Web, que foi escolher o setembro por ser um mês de vale, um mês que não conta com datas comemorativas, e a partir da iniciativa, do início da campanha, a gente criou então um momento de compras, de incentivo às compras online no mês de baixa. E-commerce Day Brasil e e-commerce Latam Brasil. Ano que vem o e-commerce Latam vai ser no Brasil, no final do ano, o evento latino-americano de comércio eletrônico. O CET Forum, que é um evento de certificação digital que nós fazemos junto com o Instituto Nacional de Tecnologia da Informação. Nós já contamos diversas vezes com a presença de executivos do setor privado e governamental português, seja do CGER, seja da AMA, seja da própria CEP. Nos agraciando com palestras e com a presença nesse evento, que realmente é um evento bastante forte no que tange a desmaterialização de processos, especificamente focado no governo, né, governo eletrônico. E o projeto Mercosul Digital, que é um projeto, uma cooperação do Mercosul, é um bloco, né, para quem não conhece, composto pela Argentina, Brasil, Paraguai e Uruguai, em conjunto, uma ação conjunta com a União Europeia, onde nós temos um investimento de 9 milhões de euros para o fomento do comércio eletrônico no bloco e entre os dois blocos, entre o Mercosul e a União Europeia. Bom, falando um pouquinho sobre a força do comércio eletrônico na América Latina, a gente tem alguns números de fontes diversas. Na verdade, para não atrapalhar muito o nosso raciocínio, usei basicamente duas fontes. Uma é a Camarinet e o EBIT, que é um instituto de metrificação do comércio eletrônico no Brasil, e a American Economy Intelligence, que é um estudo pago e contratado pela Visa, um estudo realizado a cada dois anos, que mostra então o cenário latino-americano. Os números da American Economy são um pouco maiores que os números do EBIT, os números nacionais que o Brasil gera, principalmente porque eles abrangem um cenário um pouco maior. Né? No caso do EBIT da Camarinet, nós excluímos passagens aéreas, vendas de automóveis e leilões online. No caso da American Economy, a gente não tem muito claro o que está nessa cesta de métricas, mas certamente o turismo online faz parte e a Gol, né, a maior empresa aérea brasileira, e agora a Latam, né, tem suas, na operação online uma geração de receita muito, de faturamento muito grande, e certamente só a inclusão das duas já desbalanceia qualquer métrica para cima.
Bom, a gente, em 2009, nós chegamos a quase 22 bilhões, 21,77 bilhões de dólares de faturamento no comércio eletrônico. E como vem, né, se a gente começar a analisar a série histórica a partir de 2003, a gente tem um crescimento ligeiramente exponencial do faturamento no comércio eletrônico na região.